Todos os monstros na história, você é de longe a coisa mais do mal que eu já conheci. Ofereça-me sua alma, criatura das trevas. Não, você não pode ficar com a minha alma. E nem pode... Entra logo aqui! Fique com a droga da alma! Gunter, quem disse que você voa? Ninguém suga a vida dos meus pinguins. Somente eu! E os ursos polares, é claro, porque é o ciclo da vida, Gunter. Você ousa invadir meus domínios. Acabou de aumentar o perigo gelado. E por isso eu vou... Acabei de borrar a minha túnica. Foi porque eu quis.